O Teco versus Festeja, rapaz. Quem será que venceu a batalha? A gente veio comentar sobre esse evento. Au! Gira a vinheta. É, vai passar o perrengue que meu coração sofreu quando percebeu. A outra, Manito. Bom, eu sou o Milher Bento. E eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, já vai deixando o dedo no like aí, rapaz. Se você foi no Festeja, se você foi no Boteco, se você gosta da Marília, do Gustavo, deixa o dedo no like aqui, que é o canal mais sertanejo do Brasil. Não reparem no nosso look, que a gente tá à vontade, que tá muito quente aqui. Domingão, né, rapaz? Tá muito quente aqui em São Paulo, gente. Não tem como não vir toda montada, bonitona pra vocês. Bom, galera, rolou ontem o Boteco e o Festeja em Brasília. E foi aquela briga de ego. Se você não viu, a gente fez um vídeo aí. A gente mostrou algumas coisas, um querendo cutucar o outro. E a gente tava ansioso esperando acontecer o evento pra ver qual que encher mais, não é verdade? Foi uma competição, gente. Por que foi uma competição? Ou você ia em um evento, que é o Boteco, ou você ia no Festeja. Não tinha como ir nos dois, porque o horário batia. Não tinha, né? Ou você ia em um ou em outro. Então a gente tinha que saber quem venceu, porque a não ser que os dois ficassem muito lotados e dessem um empate. Mas teve um vencedor. A gente vai mostrar algumas evidências aqui que ficou chato, um querendo cutucar o outro ali, o público batendo ali no Festeja e tudo mais. Bom, vamos começar primeiro nos stories do Festeja, onde eles colocaram algumas coisas querendo cutucar o Boteco. Eles colocaram esses stories aqui, ó, tá cheio, tá lindo. Colocou estádio cheio, todo mundo cantando. Ainda colocou uma repórter da Globo ali fazendo link ao vivo. Só quem teve link ao vivo no Globo Jornal Nacional online. Sabe, essas coisas pra falar que o evento dá certo, o evento tava cheio. Posso falar? O Festeja, ele fez o papel daquela pessoa que quer mostrar que tá bem na internet, mas na verdade a gente sabe que não tá, porque ela tá tentando tanto se autoafirmar que dá pra perceber que tá esquisita a coisa. Então, em vista do Boteco, gente, o Boteco não postou nada sobre isso. Ai, tá cheio. Ai, não sei o quê. Olha como a gente tá bom. Olha como tá tudo bem. Não, o Festeja sentiu essa necessidade porque eles sabiam que eles estavam em decadência no quesito público. E o Gustavo só postou essa imagem aqui, sold out, onde foram 45 mil pessoas pra ver 4 horas de show lá do embaixador. Peita não, que é problema, né, rapaz? E aí o Gustavo colocou algumas fotos do local muito cheio, 45 mil pessoas, e foi recorde de público lá, né? Pois é. Enquanto Festeja, postou algumas fotos ali do público com aquela luz, né, meio apagada em alguns pontos, aquele ângulo mais diferenciado, mas dava pra perceber ainda que tem espaço vazio. É claro que teve gente lá, eu não sei quantas pessoas, mas a pessoa que pegou pista, por exemplo, ficou bem confortável porque não tava muito cheio, gente. Lá na frente podia estar mais concentrado, mas mais pra trás não tinha quase ninguém. E temos também uma imagem exclusiva de um drone. E um drone que tava sobrevoando ali o Mané Garrincha. É, no comecinho da tarde eu acho que já tava rolando o evento, como que estava a situação ali no Festeja, e gente, tava muito vazio. Exatamente. E chegou pra gente aqui, inclusive no Instagram, muita gente falando que o Festeja estava dando ingresso de graça na frente pro povo ir pro Festeja e conferir o Festeja. Que fácil. Ah, nada a ver, porque o Festeja é acessível, ele quer que todas as pessoas, eles pegaram a vibe da Marília, tá fazendo show de graça, tá tudo certo agora. E aí o fã-clube do Gustavo Lima foi lá no Instagram, isso já eu acho chato, foi lá no Instagram do Festeja, o povo maltratou, rapaz. Eu vou colocar algumas fotos aí, ó. Respeito, Gustavo Lima, evento de merda. Mandando pro Festeja, né? Respeito, embaixador. Muita gente falando respeito ao embaixador. E aí o Boteco, enquanto isso, o Boteco do lado lotado. Muita coisa, né? Falando sobre essa comparação, o povo ficou bravo, né? É, gente, deu dó, assim, do Festeja, porque é um evento muito massa. Sim, é um evento muito massa, tem artistas muito respeitados, tem artistas muito bons, só que acho que faltou tato, faltou aquela coisa de, meu, o cara faz sucesso, sabe? É o momento do cara. Reconhecer o sucesso, o poder do outro festival. Exatamente. Porque eles tinham não, eles foram buscar humilhação mesmo, exatamente, né? Eles já sabiam que o risco de dar ruim era grande.
Se não soubesse, precisam trocar os profissionais, porque, gente, todo mundo percebe que o Gustavo Lima tá fazendo muito sucesso com esse novo evento que ele tá proporcionando aí pra galera. Então eles foram buscar humilhação mesmo, ficou um mico, né? É, o festival do momento não é nem o Vila Mix, né? É o boteco do Gustavo Lima, ele tá levando pra todos os estados tá... Goiânia mesmo, Sold out, foi. Assim, até melhor que o Vila Mix, as pessoas que foram falam que foi o melhor que o Vila Mix. Então, eu acredito que o potencial que eles tinham já tava na cara, né? O Festeja... Nessa briga, gente, a única empresa que se deu mal foi o Festeja. Exatamente. O Festeja tá brigando, não tem nem tamanho de gente pra brigar com o boteco. Aí comentaram lá, ó, quase vazio, por isso só filmavam o palco. Enquanto isso, do lado de fora, estava lotado. Respeito, embaixador. Então, e você consegue perceber no Instagram do Festeja que as fotos eram só nos artistas, não mostrava o público, né? Então isso demonstra que foi um fracasso. Não fracasso, porque deu gente. Mas foi prejudicado. Exatamente. De maneira, assim, absurda. Pra você dar o ingresso pras pessoas, gente, você não conseguir fechar nem a bilheteria. Exatamente. É muito humilhante. E pra você fazer no estádio, você teria que ter sold out ali pra os custos, a quantidade de artistas. Então, é certeza aí que, né, saíram no vermelho. Se não fechou nem na porta, não vai fechar no bar, né? Primeiro tem que fechar na porta, dar sold out na bilheteria, pra depois ir bem no bar, né? Então, deu prejuízo total. A única coisa do boteco que a gente tem que falar é que nós percebemos que as pessoas estão criticando muito a apresentação do Gustavo Mioto, que, na minha opinião, também é um contraste muito grande. Você coloca Xande Avião, Simone Simari e Gustavo Lima num palco e coloca o Gustavo Mioto, pra mim, é um pouco, né, dá uma baixa. Eu vou até colocar alguns prints aqui, ó, na live, o povo descendo o pau no Mioto na live lá, rapaz. Inclusive, vou colocar um trechinho do Mioto cantando aí pra vocês apreciarem. Vocês viram aí, rapaz, o povo descendo pau, falando que ele é lixo, que não sabe cantar, que ele é cansado. É, infelizmente, o povo não aceita cantores novos, né, que não sabe rasgar. Porque no meio do sertanejo, você é meio que é de lei você querer ter que cantar rasgando, igual o Zé Neto, igual o Gustavo, igual o Zezé de Camargo. Posso dar uma ideia? Aproveita agora que o Felipe Araújo entrou pro Balada Music, coloca o Felipe Araújo, que eu acho que vai dar bom. Exatamente, ia ser bom, ia dar bom. Eu acho que, como ele entrou recentemente, não colocaram o bichinho. Mas dos próximos eu tenho certeza que ele vai entrar. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí, rapaz. Tem que respeitar, no final das contas, o embaixador, né? Porque o cara tá num momento fenomenal. Na próxima Festeja, coloca o Luan Santana pra ficar uma briga de gente grande mesmo. Agora vai. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o dedo no like aí, rapaz. Tchau, obrigado e... Aperta no vermelho. E fumo. E fumo.